Olha, bandidos fazem refém e roubam veículos em Santo Amaro da Imperatriz. A matéria é do Fábio Nocente e do Nelson Moraes. Bandidos armados vieram nessa revenda de carros, que fica localizada no município de Santo Amaro da Imperatriz, aqui na Grande Florianópolis. As imagens de um estabelecimento comercial que fica ao lado aqui da revenda flagraram o momento em que um veículo Peugeot Prata parou em frente à revenda de carros. Três bandidos desceram armados e vieram em direção ao escritório, onde estava o proprietário e também um funcionário. Eles entraram, renderam os dois, levaram para a parte de trás, onde tem algumas salas fechadas, amarraram os braços do funcionário e também do proprietário e a todo momento pediam as chaves das caminhonetes, dinheiro, cheque e também se ele teria alguma arma aqui no local. O proprietário entregou cerca de 15 mil reais em dinheiro e cheques e as chaves de três caminhonetes, duas Hilux que foram levadas pelos bandidos. Uma terceira caminhonete que também estava aqui no pátio, ela deu problema da ignição e os bandidos resolveram abandonar e não levaram ela aqui no local. O caso está sendo investigado pela Polícia Civil aqui de Santo Amaro da Imperatriz e o que chama a atenção é de que essa revenda de carros, ela foi aberta há exatamente 9 dias. No dia 1º de fevereiro ela começou a funcionar aqui na rua principal de Santo Amaro da Imperatriz e provavelmente os bandidos já conheciam o sistema de venda de veículos aqui porque queriam realmente as caminhonetes para levar e provavelmente revender. Nós tentamos conversar com o proprietário e também com o funcionário, mas eles estão chocados, não quiseram gravar entrevistas, mas a gente pode observar que nos braços e nas mãos dos dois ainda ficaram as marcas, já que eles foram amarrados e a todo momento ameaçados, onde foram trancados aqui dentro dessa concessionária, onde aproximadamente um prejuízo de mais de 250 mil reais das caminhonetes que foram levadas em Santo Amaro de Imperatriz, aqui na Grande Florianópolis. Muito bem, lá vão as caminhonetes. Levaram 15 mil reais e levaram as duas caminhonetes. Detalhe, acho que eles ficaram satisfeitos com os 15 mil reais que levaram e abandonaram as duas caminhonetes em um matagal. Entre Santo Amaro e Palhoça, as duas caminhonetes foram recuperadas. As imagens deu de ver bem, né? A cara dos indivíduos pode cair na mão da DEIC, da Delegacia de Furtos e Roubos de Veículos, porque esses caras, se fizeram este roubo, podem ter feito outros, porque a cara deles, eles não fizeram questão nenhuma de esconder o rosto. E viram as câmeras e saíram tranquilamente, entraram tranquilamente e saíram tranquilamente, porque a frente da loja é aberta. E eles entraram e levaram os carros, mas os carros foram encontrados, os 15 mil desapareceram.